pela alma de Abel Graciano da Silva, pela alma de José Antiques da Silva, pelos dizimistas, pela saúde de Getúlio Hermógenes e todos os doentes da comunidade, e pela alma de João Enéas Pimenta. Hoje celebramos o segundo domingo do tempo comum. Fazei o que ele vos disser. Depois que Jesus foi batizado, ele transformou a água em vinho na boca de Canaã da Galileia. Foi um sinal solitário, de alegria e de esperança. Foi sinal da salvação que chegara a todos os homens e todas as mulheres. Ele veio para restaurar todas as coisas. A velha humanidade abandona e desalentada por falta de vida, de liberdade e de esperança. Jesus despoja com seu amor toda a humanidade. Maria pede-nos para que façamos tudo, pois ele é o vinho novo de nossa redenção. Com alegrias, cantamos o canto de entrada para iniciarmos a nossa celebração. Boa tarde a todos. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos, né, para essa celebração. Hoje é dia de festa, né? Festa do padroeiro. São Sebastião, e junto com São Sebastião, que era um soldado romano, nós temos também São Fabiano, também, que hoje é dia também. Só que São Fabiano era bispo, não só bispo, mas ele foi papa também. Então, São Fabiano também é um santo muito forte, né? E chegou até ser papa. Hoje nós temos vários visitantes. Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo e dai ao vosso tempo a vossa paz. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho na unidade do Espírito Santo. Amém. Os judeus que viviam no exílio da Babilônia receberam a alegre notícia. Deus se dispôs a unir-se com eles, como um esposo à sua esposa. E nas bodas de Canaã, Jesus manifesta o sentido de sua missão libertadora, devolver a vida aos que estão oprimidos. Ele é o Redentor. Naquele tempo houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que diz isso para mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedras colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água, encheram-na até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha.
Mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre Sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galiléia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Não merece a ti, Senhor. Nosso sonho, nossa luta, nossa fé, nossa conduta, te entregamos com amor. Novo jeito de sermos igreja, nós buscamos, Senhor, na tua mesa. Novo jeito de sermos igreja, nós buscamos, Senhor, na tua mesa. Neste pão te oferecemos os mutirões que fazemos a partilha. Pai Todo-Poderoso, receba, Senhor, com tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua igreja. Com Deus, Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Ele mesmo, Jesus, nos ensinou a rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, diz o Senhor Jesus. Irmãos e irmãs, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não mas Thank you.
não deixei cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Defendei-nos da fome, da peste e da guerra. Defendei-nos da fome, da peste e da guerra. Rogai por nós, que recobrimos a nós. Thank you.